Tendi, mas eu atendi na quinta posição, né? Porque eu já ensinei o Tendi na primeira, agora é na quinta. Lembra que as pernas têm que estar totalmente lá no ADO. Então a rotação ela sempre vai começar pela coxa. Lembrem disso, para não prejudicar o joelho de vocês. Sim, tá? Então eu vou estar explicando lá a posição do braço direitinho. Para tirar o balance, deixa lá na primeira posição, mas eu indico depois que já estiver bem consciente do eixo de vocês, sim? Não tenta tirar um balance antes se vocês não estão com o eixo corretamente ali, tá? Achou o eixo certinho do corpo de vocês, né? Prende o abdômen, tudo, a coxa, aciona a coxa, os pés, toda a musculação do corpo de vocês, né? Toda a postura do corpo de vocês. Sim. E vamos para a aula. Então vamos lá para o tendinho na quinta posição. Então vai fazer lá o pezinho com ponta, vai fazer 5, 6, 7, 8. Vai deixar o braço na segunda posição o tempo todo, tá? Quando a gente faz tendinite de van, derrière, elástico de derrière, tem as posições do braço. Mas como vocês estão aprendendo, então o braço vai ficar na segunda posição o tempo todo. Então, vai fazer duas vezes tendinite de van. Um, dois, três, fechou, quatro. Vai fazer ao lado. Cinco, fecha frente, seis. Sete, fecha oito, atrás. Aí, vai fazer atrás. Um, dois, três. Quatro ao lado, cinco, fecha atrás, seis, sete, fechando a frente, oito. Daqui vai fazer um pequeno demi-plié, vai subir sussurro, que é o pé na quinta posição, na meia ponta, e vai ficar lá. Braço em primeira, fica, até a música acabar, tá? Não aconselho vocês, de início, fazer, tirar um balance lá na quinta posição. Tá? Porque primeiro vocês têm que achar o eixo. Depois que achar o eixo, vocês podem fazer um balanço. Abre o braço na segunda, desce, demi-plié posei. Cabeça na diagonal. Me mandem mensagens e até a próxima aula. Beijos!